of sounds. Let's listen to some of them. Hola, escuta. Escuta. Os golfinhos não respiram pela boca, mas através do espiráculo. Se nos mantivermos em silêncio por um momento, conseguiremos ouvi-los respirar. Dolphins taking air through the blowhole and not through the mouth. If we can all be silent for just a moment, we'll be able to actually hear them breathe.